Toma essa, mano. Eu te falei, cara, a moto vai ser minha. O Lamar já combinou. Ai, caraca, para de me bater. Toma aqui, ó, seu gangster safado. Ah, e aí, galera, beleza? Mano, hoje eu tô aqui com o Homem-Aranha e parece que a gente vai conseguir uma moto nova. E ela não é uma moto qualquer. Opa, fala aí, meu brother Lamar. Tudo tranquilo, cara? Então, eu vou querer a moto pra hoje. Hey, nigga, segura a onda aí, branquelo safado. Tu vai pegar a moto mesmo. Toma cuidado, véi, porque ela tá toda encapetada, tá ligado, negão? Ah, que isso, Lamar. Fala sério, eu duvido. A moto parece estar em perfeitas condições e... Tá, eu acho que ela tá de boa. Aí, menor, tô falando na moral. Tu tem certeza que quer pegar essa moto? Ó, o Franklin já foi de rabo, ela devorou ele. É melhor você tomar cuidado com essa motinha, maluco. Quer saber, Lamar? Você já me deixou com raiva. Galerinha, já pegamos a nova moto e o Lamar tava falando um monte de besteira. Tava falando que a moto era amaldiçoada e que ia devorar a gente. Mas até agora essa moto aqui tá em perfeitas condições. E eu tô adorando ela, né? Não, Homem-Aranha? É melhor aproveitar! Eita, pega! Mas que foi isso? A moto falou? Eita, galera, será que o Lamar tinha razão? É melhor eu ir investigar, porque antes de eu pegar essa moto, o Lamar tinha dito que ela tinha matado o Franklin. Então eu vim aqui na casa do Franklin e a gente vai conferir. Vamos deixar a moto bem aqui direitinha. Olha, tu fica aí, hein, motinha. Eita, pega! Que barulho estranho foi esse? O motor tá desligado. Tá bom, vamos entrar por aqui, galera, pra não dar muito na telha. E a gente tem que encontrar o Franklin, ver se ele tá bem. Eu tô me sentindo bem! Agora que eu já matei aquele Franklin, o próximo a morrer é o Homem-Aranha! Eu sou a moto do mal! Aranha! Gente, eu rodei a casa toda do Franklin e não consegui encontrar ele. Com certeza tem alguma coisa de errada que tá acontecendo. Pera aí, esse barulho é o barulho do motor da minha moto? O que que tá acontecendo lá em cima, hein? Não. Gente, olha o Franklin, ele tá aqui e ele tá morto! Caraca, velho, quem será que fez isso com o Franklin? Não é possível que foi a... moto... Era melhor você ter ficado ligado! Toma! Isso é só o começo, Aranha! Ô, Franklin levou... Toma, Franklin! Ah, vocês vão morrer porque eu vou comer vocês tudo! Toma! Vai quebrar a coluna, seu corno! Uhul! Eu sou a moto amaldiçoada! Uhul! E ninguém vai me pegar ou me deter! Eu vou dominar o planeta Terra! Que isso? Levanta aí, Homem-Aranha! Galera, que parada doida foi essa, mano? Eu não tô acreditando! Peraí, o Franklin! Franklin, você não tava morto ali no chão? Qual é, cara? Me libera daqui! Eu tô com um pouco de medo, niga! Eu tava me fingindo de morto pra moto não me pegar! Caraca, cara, eu não sabia que você era tão patético, ô Franklin. Quer saber? Eu vou te deixar aí sozinho, então. E eu vou usar os meus superpoderes de Homem-Aranha para tentar deter a moto amaldiçoada antes que ela ferre com o nosso mundo. Bora, rapaziada. Ó, a gente só tem que descobrir agora onde que ela foi, mano. Ela pode estar em qualquer lugar da cidade. E com os superpoderes do Homem-Aranha vai ficar até, eu acho que, fácil de detê-la. Só precisamos encontrar a moto. Vambora, então, procurar aqui. Gente morta! É disso que eu gosto! Eu vou matar qualquer um que passar pela minha frente e pisa na cabeça da serpente. Eu sou a moto amaldiçoada e eu quero o Aranha!
Vem me pegar, moto! Ai, caraca! Meu Deus, ela tá realmente vindo atrás de mim, mano. Calma lá, rapaziada. Eu tô com um pouquinho de medo porque a moto tá vindo. Ela tá realmente amaldiçoada e ela tá buzinando pra mim. Sai, sai, sai! Sai daqui, moto maldita! Eu vou ter que começar... Ai, meu Deus! Você não escapa de mim! Sai fora, bicho feio! Aqui, aqui, toma! Nossa! Ela é muito poderosa, essa moto! Eu acho... Para! Ela é uma das motos mais poderosas que eu já vi na minha vida, velho! Eu nunca vi uma porcaria de uma moto assim, velho! Pera aí! Gente do céu! Ela simplesmente atropelou todas essas pessoas e matou todo mundo! Quer saber? Tá na hora... Eu te derrotar. Toma! Eu tenho blindagem contra tiros, aranha. Você não vai se livrar de mim tão cedo. Mano, ativei os nossos poderes e a moto vai vir com tudo pra cima da gente. É melhor a gente se espertar. Tá pega, mano. A moto tá maluca. Vem cá. Toma aqui. Ai, caraca. Eu nunca vi. O que essa moto tá fazendo, galera? Eu não consigo. Peguei. Toma. Vem, moto. Tá pega, mano. Ele tá aqui. Nossa, me jogando pra água. Toma aqui. Moto. Que moto bizarra, velho. Nossa, mano. Tacando pedra em mim, não. Que isso, motinha. Segura a onda. Nossa, mãe. Corre. Toma. Corre. Tá vivo ainda, praga. Nossa, mãe. Meu Deus do céu. Que moto é essa? Que moto maluca. Toma. Nossa, mãe. Toma aqui. Tá pega. Usa os drones. Vai, pega ela. Bom, vai. Ai. Me solta. Que isso, velho. Nossa, pula. Nossa, mãe. Meu Deus, pera aí, galera. Tá muito bizarra essa batalha aqui, mano. Deixa eu ver os meus poderes aqui de Homem-Aranha. Aqui, ó, tem teia diferente. Morreu. Meus drones. Galera, a fraqueza da moto são os meus drones, porque eles eletrificam ela. E daí ela entrou em curto-circuito. Velho, que da hora, mano. Essa batalha foi uma das mais épicas da minha vida. Caraca, eu nunca vi. Eu não imaginava que a moto viria assim pra cima de mim. Ela veio simplesmente pulando e quebrando tudo, rapaziada. Eu meti bronca nela. Os Spider Drones aqui do Homem-Aranha, pessoal. Mano do céu, eu tô até agora perplexo, velho. Mas, galera, eu espero mesmo que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês curtiram, deixe seu joinha aqui no meu canal, se inscreve, porque pode ser que eu traga mais vídeos da moto amaldiçoada, do carro amaldiçoada, entre outros, tá? Do carro amaldiçoado eu vou trazer mais um vídeo aqui, porque aquele primeiro foi num formato diferente que eu tô fazendo no meu canal secundário, galera. Se você quiser assistir uns vídeos mais só com Homem-Aranha, sem eu aqui falando, você pode assistir lá no canal Spider-Go, tá bom? Aqui no Brick-Go vai ficar mais esse estilo de vídeos assim, igual de hoje. No mais é isso, se você quiser assistir o Homem-Aranha sendo comido pelo carro, é só você assistir o vídeo que tá do lado aqui. Um beijo, um queijo, valeu!